Aproveitando que ele está saindo, vai ouvir o escape da minha brasileira. Foda-se, mano. A porta do gajo. Uma nave. Viva! Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago uma surpresa aqui para o Eurico. Uma encomenda que chegou, então já fui deixar uma parte lá com ele. Agora venho deixar a outra parte final, por questão de gestão de espaço, né? Não pude levar tudo de uma só vez, mas venho aqui já finalizar outra parte que faltava. Acredito que é uma surpresa muito, muito importante esta. Pai Natal chegou mais cedo para ele, né? Então acompanha o vídeo até o final, que vai ser muito bom. Vão gostar. Será que ele não está? Oh, achei, que, achei, que, achei que não estivesse em casa. Estou aqui, cara. Ah? Como é? Tem qual a cena? Hã? Como é? Chegou. Hã? Ah? Então. Cara! Esse lixo correndo, né? Como é que é? Não, por aí. Por aí. O que achaste? E aí eu chego o homem da gráfica, cometeu uma pequena gafa aqui. O que é que tu tens? O que é que tu tens? Bom, acho que não sobrou muita coisa. Mais um lote das camisetas. Bonecos? Estou a ver bonecos. São meus. Só para lembrar... Também não tenho menina, né? Só para lembrar aquele passado que não tive, né? Uau! Epa, mas eu estou curioso. O que é que tem aí, oh, Gareth? Foram as camisetas que já trago aqui comigo. E as camisetas? As camisetas ainda mereçam um pouco de trabalho. O 4, né? Merece um pouco de trabalho. Conforme está aqui, né? Está mais ou menos diferente. Não se vê, mas vê-se um bocadinho, né? Ok, está um bocadinho, não se conseguiu fazer o máximo. Mas eu estou curioso, quero saber o que é que tem aqui, ó. Gareth, estás preparado? Depois, muito tempo depois, quantos meses? Espera. Olha, primeiro eu quero... Você disse o que é que estava a acontecer? O que é que nós queremos fazer? Nós queremos trocar as jantes da Mercedes aí atrás, porque tem... Sempre usei 18, mas chamo de tradicional. Mas vamos lá ver, são as jantes pretas, só que agora vamos mudar o tamanho, vamos usar o tamanho 19. Exatamente. Vamos lá ver se conseguiste, né? Vamos lá ver. Como não? Vamos lá ver. Eu estou curioso. Será que os nossos escritores vão gostar? Porque não basta só tu gostar, né? Uau! Os escritores também têm que gostar. Uau! Caramba! As tradicionais da Mercedes. Uau! Estas aqui são de trás, né? Espera aí. São de trás? Vamos lá. Lá embaixo temos as de cima, do fundo das dianteiras. Então, esta aqui é com a abertura 8.5. 8.5? 8.5 da abertura. 8.5 é da frente. É da frente, sim. Yeah. 8.5 é da frente, sim. E as de trás? 19. Só pode ser 19, sim. E as de trás são 9.5. Então, uau, que beleza, mano! Montada, chega aquilo que a gente gosta de ver. Uau, opa! Grande surpresa! Então... Covid, pá. Vamos lá ver. Mas então, espero que... Na montagem, o resultado seja aquilo que nós estamos da espera, né? E aqui também trago o óleo
É verdade, nós temos que trocar o óleo da caixa da Mercedes. É, já faz. Eu não me lembro da Mercedes ter trocado o óleo da caixa há muito tempo. Yeah. E para além disso, eu vou contar-te o que está a acontecer. A Mercedes está bem arrumadinha, né? Temos alguns problemas aqui que vamos tentar mostrar-vos o que é que está a acontecer. Está arrumadinha, não está. Está parqueado, né? Tem alguns problemas que vou contar-vos, mas eu ainda estou a ficar transpirado, Gareth. Tens óleo da caixa, o que mais? Este aqui é um filtro. Filtro. Certo, o filtro da caixa. Portanto, é todo o tipo de manutenção da caixa. Ok. E aí, o que é que tu tens? E para mudar um pouco, dar um pouco de vida no spotlight. Spotlight. Os teus spotlights já estão meio... Yeah! Meio sem vida, meio sem cor. Cara, não fala isso, pô. Não está andando aí na areia, pô. Tem isso aqui com mais brilho. Buscar a cara dos olhos das pessoas. Pá, a Mac vai ficar nice, né? A Mac vai ficar... Mas, Gareth, diz lá, essa camiseta, pá, o que foi que aconteceu? Essa camiseta eu não sei. Saber. Acho que... Eu estava à espera de umas camisetas bem trabalhadas. Yeah. Esse 4... Eu acho que o erro foi da nossa parte. Nós enviamos o projeto do logo para a gráfica. Então, eles tinham que desenhar. Okay. Então, nós vamos fazer na próxima remessa. Vamos entregar o projeto do logotipo, né? Okay. E eles só vão passar para o computador, para o software e fazer a estampagem. Já não vai aparecer assim. Né? Aqui atrás, vamos manter. Está top. Aqui vamos manter. Mas à frente... G40 está na Mac, né? Mas, não está tão mal que não dê para vestir. Dá para andar na rua e mostrar a nossa carregar a nossa marca, né? Well, Gareth. Yeah. E a propósito, essas jantes, foste buscar no Tires World? Fui buscar com o Max. Foste buscar com o Max? Buscar com o Max. E vamos aproveitar também para colocar o endereço, okay, o endereço da loja onde vamos buscar as jantes. Okay. E recomendamos que Que vão lá visitar, tem muita gente de qualidade, pneus, okay. Yeah, e não vão deixar-se de se surpreender. Vão se surpreender. Ótimo! Ora, eu não sei, alguma coisa que eu acho que Gareth não falou, o Honda Type R, uma nave, ele falou assim, yeah. Isto é uma nave, Eurico, isto é uma nave! Yeah. E eu sugeri para que passasse aqui no vídeo. Como também temos um projeto de um amigo nosso, Daniel, que é a Alteza, que vamos fazer questão de só deixar um cheirinho aqui também. Vejam o vídeo que vai passar. Olha esse vídeo, um cheirinho do Alteza. Bom, antes de falar de Saipar, vou insistir mais uma vez: subscreva no canal, põe o like nos vídeos, vá ver tudo. Se ainda não viu os vídeos anteriores, faça favor, ir ver os vídeos, que são muito interessantes, e partilhar com todos, avó, vizinhos, sogros, sogras, até se tiveram crianças, partilha os vídeos com eles, nos tablets, eu sei que os tablets têm acesso ao YouTube, partilha. Agora, indo no vídeo do Saipar, tivemos a oportunidade de gravar uma Honda Civic Type R. Eu já admiro a Honda na linhagem de carros esportivos, a Honda é top. Pelo menos quando o gás sair, eu levo agora, ele vai dar uma aceleradinha de um carro. Vou chamar o próprio dono da acelerada. É? Quando ele sair? Aqui não. Não leva de carro. Não vai mais de carro. Pede para aí outras nos carros. Onde é que está? Não, tá aí. Acho que vai sair. Ok, quando vier a sair. A porta do gás. Uma nave. A estabilidade, a porta do gás. Uma nave, yeah.
Acerta quando sair, mano. É aquele filtro.